ou não ser? Eis a questão. Para minha alma, o que seria mais digno? Suportar os golpes cruéis do destino? Ou enfrentar, decidido e dar fim a um rol de inumeráveis desgraças? Toda a amargura do coração, todos os tormentos do nosso legado mortal por meio do sono. Ou seria essa a solução mais desejada?
morrer? Dormir? Sonhar, quem sabe? Mas aí é que está o problema. Pois os sonhos que hão de vir com o sono da morte, uma vez livres dos transtornos da vida, nos fazem hesitar. Essa suspeita que aumenta a duração do nosso sofrimento. Por que alguém havia de suportar os ultrajes do mundo? O insulto do prepotente? A descortesia do presunçoso, a lentidão da justiça, a insolência do poder, a perversidade de um ser desprezível, o desespero de um amor rejeitado quando poderia simplesmente alcançar a paz com um simples punhal. E quem iria aguentar fatos tão penosos, suando e suspirando sob o peso de uma vida cansativa? Se não fosse o pavor que pode acontecer depois da morte, aquela região desconhecida de onde ninguém nunca mais regressou, isso deixa o nosso espírito tão transtornado que preferimos os tormentos que já conhecemos a ter que enfrentar o desconhecido. É assim que a consciência aumenta a nossa covardia. É assim que as nossas mais puras intenções se apagam sob a máscara do pensamento. É refletindo assim que os planos mais elevados, mudando seu significado, perdem o nome de ação. Silêncio. Aí vem a formosa Ofélia. Minha doce ninfa. Lembre-se de mim. Dos meus pecados. Quando estiver mergulhada no fervor de suas orações.